Olá pessoal, juiz vocês, e hoje mais uma placa-mãe high-end, pessoal. Eu trouxe uma versão dessa X570 da Aorus Elite, tá? Mas com Wi-Fi, e essa versão é uma versão um pouco mais barata. Trouxe para vocês porque está na promoção e vale uma boa aquisição para quem está usando a M4 ainda. Vamos abrir e conferir juntos o que tem de bom nessa placa. De cara aqui temos uma pasta térmica, daquelas genéricas, né? Tá aqui. Bom, pessoal, aqui veio a parte de baixo do M2, ó. Tá aqui. Veio o manual com o CD, instalação dos drivers, mas isso aqui ninguém usa mais, né? O Windows faz sozinho agora. Tá aqui o manual em China e inglês. Temos 4 cabos SATAs. Todos aqui, ó. Temos a plaquetinha da Aorus Elite, ó. Ela é só arrancar o 3M e colar onde você quiser. Essa pecinha aqui é muito interessante, pessoal. Você consegue colocar todos os plugs do gabinete nela para depois colocar na placa-mãe. Aquele pessoal que tá com o olho meio fraco igual eu, ó, só encaixar certinho e depois conecta na placa-mãe. Dessa forma que tá na foto aqui mesmo, ó. Muito bom. Só produtos high-end tem isso aqui. Mais um manualzinho de instalação aqui, ó. Tranquilo, ó. Tem até a parte da memória, tranquilo. Agora vamos para o que interessa, que é a nossa grandiosa placa-mãe. Pesada, hein, pessoal? Pesada. É muito pesada. Tá aí. Tá aí, ó. Zerada, novinha, pessoal. Novinha, novinha, novinha. Dando uma panorâmica nela aqui pra vocês dar uma olhadinha em tudo. Ó, coolerzinho do chipset pra dar um charme. E vamos começar a apresentação dela agora. Bom, conexão de energia. Temos 8 pinos e mais um sysfan aqui no cantinho. Tá? Dissipador de calor dela bem robusto e grosso, ó, tanto do lado de cá quanto do lado de lá. Aqui tem RGB, tá, pessoal, nesse cantinho. Uma proteçãozinha de plástico que veio de fábrica. Tá, aqui também temos as tradicionais garrinhas do M4 ou a M5. Ó. São iguais, não mudou, tá? Mas é lógico que isso aqui é M4, soquete é M4. Na parte de cima aqui temos o oil pump e o CPU fan em cinza. Bem aqui. Aqui temos a tecnologia de RGB de 12 volts, 4 pinos, e a de 5 volts, 3 pinos. Logo abaixo temos o conector de 24 pinos da fonte. Memórias DDR4, está em quad channel, está escrito aqui. Aqui também temos a conexão que poucas placas-mãe têm, pessoal. Esse aqui é o tipo C que vem do gabinete, ó. Muito rápido essa entrada aqui. Do lado aqui já temos o chipset com um coolerzinho para dissipar, bem grosso mesmo, ó. Muito boa a qualidade dele. E aqui temos 6 entradas SATA. Aqui nesse cantinho, contamos com as entradas do gabinete, ó, já devidamente demarcada, com aquela pecinha que eu mostrei para vocês, que é só encaixar aqui. Depois temos um USB 3.0, mais um USB 3.0, 2.0, e vamos lá. Temos um botãozinho de flash de BIOS aqui no canto, mais um RGB de 12 volts, 4 pinos e um de 5 volts, 3 pinos aqui. RGB endereçável. No cantinho ainda temos as conexões de áudio do gabinete, tá bem aqui. Dois PCI X1, um 16X de 3.0, mais um 4.0 16X. Conector para M2, temos um aqui. Blindado, ó, muito bonito. Tá lá. E temos um debaixo desse dissipador de calor também. Que esse aqui você já pode reaproveitar para colocar no seu M2 e deixar ele geladinho. Temos aqui no canto um RGB endereçável de 12 volts e um sysfan ali também, ó. Sysfan 2. Vamos dar uma olhadinha agora nas conexões que vai atrás do gabinete. 4 entradas de USB 2.0, um HDMI, 3 entradas de USB 3.0,
tudo aqui. Uma veio demarcada de branca, porque é para dar o flash na BIOS. Mais duas entradas USB 3.0, conexões de rede e cinco conexões de áudio. Todas aqui. Bom, pessoal, essa placa está na promoção. Vou deixar o link para vocês aí, para quem quiser adquirir ela. É uma boa aquisição mesmo para quem quer uma placa high-end, a M4, e não pagar muito caro, tá? Porque ela está num ótimo preço mesmo. Bom, tá aí, pessoal. Quem gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa um like e até o próximo vídeo.